Olá pessoal, eu sou o Rafa Mod, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Estamos de volta com Brawl Stars e hoje chegou um grande dia de zerar esse Brawl Pass maravilhoso aqui. Bom, eu gemei os últimos 10 níveis, que é esse tudo aqui foi eu peguei, mas esses últimos 10 níveis aqui eu gemei aqui com vocês porque eu tinha muita gema sobrando depois de comprar aquelas duas ofertas. Pois é, eu comprei a segunda oferta também. Eu fiz um vídeo, eu vou deixar aí no cards quando der aí, tá bom? Comprando a melhor oferta do Brawl Stars de todas. E hoje o vídeo tá tão incrível quanto, cara, porque eu vou, tipo, terminar e zerar esse Brawl Pass com vocês. Então já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal, porque eu faço isso por vocês, cara. Não tem mais outra razão, eu não ganho dinheiro com o YouTube ainda. Então, tipo, é gratuito você se inscrever no canal e dar o seu like em todos os vídeos, que isso vai me ajudar demais, cara. Compartilha com a galera aí que gosta de Brawl. Eles vão amar meu canal e me fazer crescer. Se vocês gostarem de mim, gostarem dos meus vídeos, isso só vai me ajudar muito. Valeu, pessoal. É isso. Então, sem mais delongas, vamos começar pegando nossos itens aqui, ok? Começando com ouro, tá bom? Não, começando com emotes, tá ligado? Emotes do Samurai. É, Coronel Ruff Samurai. Tá sensacional essa skin, cara. Tá... principalmente a animação dela, tá ligado? Não a skin em si, mas a animação, cara. A pose dela. Olha só, com o coraçãozinho cortado, mano. Criativo, criativo, tá ligado? Esses emotes ainda não são tão legais quanto os emotes, né? Os pins do Clash Royale, cara. São bem inferiores mesmo, tá ligado? Tipo, só joinha, não tem emotes diferentes, cara. São as mesmas reações pra todos os Brawlers. Só muda o Brawler em si, entendeu? Então, tipo, não sei se é tão legal assim. Mas é interessante que é o emote da skin, né? Isso não tem nos outros Brawlers, só nos Brawlers do PES mesmo. Então... vamos coletar aqui 500 de ouro. Que delícia, mano. 500 de ouro, cara. É muito ouro. Mais 300. Lembrando, essas caixas aqui eu tô juntando pra quando lançar Brawler novo. Por enquanto eu não tenho por que pegar. Eu até tenho por que pegar porque eu... que eu depois eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vou mostrar agora. Olha aqui que eu upei todos os Brawlers pra nível máximo. Falta alguns poderes estrelas pra eu pegar. Falta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9, 10, ou seja, 20 poderes estrela. 21, né? Porque ainda falta de algum Brawler aqui. Qual Brawler que falta poder estrela? É do Mortis. É um deles. Cacete, vai se fuder, Aldemar. Não me fode meu vídeo, irmão. Desculpa, Aldemar. Ah, e o do Tic também. Então são 22, 23 com a Tara. É, e eu tenho todos os da Anitta. 26 com a Jessie, na verdade, confundi o nome. É tanto Brawler, mas são 44 Brawlers. Enfim, eu tô juntando aí porque não tem... principalmente esses pontos de poder, cara. Esses pontos de poder que eu tenho aqui no final, mano. Tipo, é 500, mano. Só ele já vai dar pra maximizar o Brawler. E o resto eu já pego em caixa pra pegar os poderes estrela e acessórios deles, ok? Então, tipo, é insano isso aqui. Então, vamos pegar o pacote de reações. Vamos ver as reações que vem. Vem alguma legal, vai. Pelo amor de Deus, cara. Olha, uma do Corvo interessante, hein, cara. Nenhuma animada, tá ligado? Nenhuma dessas é animada, mas eu tenho a do Edgar chorando, cara. Gostei pra caralho, a do Leon chorando também. E a do Corvo dando joinha. Já vamos lá selecionar esses emotes, né, cara. Edgar, cadê você? Edgar. Edgar. Aqui. Já tá lá. Emote dele chorando. Ah, e eu comprei esses emotes do jogador aqui, ok? Do especial de pins... no novo Lunar, obviamente eu comprei essa porra. Quem mais ganha do Leon chorando? Já vai estar aqui, correto? Correto, isso aí. Eu queria o Leon desaparecendo, cara. Aquele emote é incrível, cara. Ele é invisível. Qual mais que eu ganhei, mano? É do Corvo, do Corvo. Do Corvo ó, tem que selecionar, pelo jeito. Não vai estar selecionado, não. Ok? Vou deixar aqui nesse segundo ou nesse primeiro? Vou deixar no segundo por enquanto, tá bom? É isso aí, o Corvo dando joinha, chapa. Vamos selecionar skin mais foda dele. Um vídeo eu vou fazer todas as skins que eu tenho. Eu tenho muita skin foda, velho. Eu tenho 624 gemas. E essa sexta-feira eu vou pegar o nosso querido... nossa, a skin mais foda do jogo. Se valesse 300 gemas, eu comprava ela. Que é a skin do Spike das Trevas, cara. Que tá estilo Darth Vader, tá sensacional. Vamos pegar o Ruff Samurai. É isso aí, moleque. Ruff Samurai é todo vapor aqui, tá bom? Porque é isso que a gente faz, a gente pega o Ruff Samurai. Olha só a animação dele, mano. Essa é incrível, vamos tirar o print zoio do maroto dele aqui. Tirei.
Viu? Não, caralho. Não, não foi, print não foi. Peraí. Agora vai. Pelo amor de Deus, não fode o print do meu. Não foi de novo, cara? Meu pau azedo, hein? Peraí, eu tô clicando os botões errados. É aqui. Foi, caralho. Ah, mano, você tá me entristecendo, velho. Não tá indo o print, irmão. Como tira print dessa desgraça, mãe? Foi? Aê, moleque, cacete. Mas aí, gente, eu tô. Esse celular é um lixo. Eu vou comprar um novo celular essa sexta-feira. Ok? Então não se preocupem com isso. Já vamos selecionar o nosso Corona Ruffs. Que já tava selecionado, sei porque eu selecionei esse curva aqui de merda. Tem que ter uma opção de você escolher a skin que tá usando sem ter que selecionar. Isso é muito cansativo. Olha só, essa skin, cara, é absurda, cara. Vamos selecionar os emotes antes, né? A gente tem todos agora. Vamos usar todos do samurai, eu não quero nem saber, irmão. Samurai chorando, não. Mano, esse do coração cortado é muito foda, mas eu gosto desse aqui. Esse aqui é fodástico com a espada dele, mano. E esse aqui tá muito normalzão, a gente vai trocar por outro, tipo. Ele com o coração cortado, cara. Esses aqui são incríveis, cara. Incríveis esses emotes dele. Seleciona o Corona Ruffs. Vamos jogar um combate solitário na ilha, mano. Ele é bom na ilha, hein? Pelo menos eu jogo bem com ele na ilha. Vamos ver se vai prestar isso aqui, se você não vai lagar também. Esse negócio de lagar também vai acabar, pessoal. Vai acabar com o meu novo celular. Vou comprar um A71 Galaxy da Samsung, ok? Vai mudar toda a minha experiência no jogo e no canal. Tô fazendo isso por vocês também. E por mim, porque eu gosto de jogar o jogo. Tá ligado? Lisinho. Tá? Por exemplo, vocês estão vendo? Eu tô bem lagado agora, entendeu? Nesse momento. Mas é isso. Ah, cara, que sacanagem, mano. Justo um bu, velho. Que sacanagem, desgraça. Pelo menos deu pra ver a animação de derrota dele, cara. Só que não deu porque eu cliquei depois. Eu sou um idiota. Vamos de novo, que agora eu encontrei um bu, velho. Ele até tava de longe e conseguiu me matar, cara. Que loucura. Mas bora lá. Bora jogar outra partida miserável aqui. Partida miserável. Putz, cara. Que demora pra achar jogador só porque eu tô com poder com classe 25, irmão. Quer me ferrar, irmão? Mano, só falta aquela skin, mano. Só falta aquela skin, velho. A skin que eu mais tava esperando, assim, cara, de longe. Ai, que bom que eu não nasci. Ô, esse novo tiro direto, ele me ferra, mano. Eu não tô querendo tirar no corpo, tô querendo tirar na cara, cara. Se fuder, corvo. Olha lá, vadia querendo me ferrar. Não dá, mano. Não dá pra jogar aqui. Isso, cara. É ridículo. Não sei como eu não morri, cara. Juro por Deus. Ah! Ah, que sacanagem da porra, velho. Ah, velho. Cansei. Não vou jogar mais valendo troféus. Vai se fuder, velho. Tem algum modo aqui que eu possa mostrar? Eu vou mostrar a skin testando, mas não dá pra jogar gravando, que trava muito, cara. Não travando já é difícil jogar ganhar troféu, imagine. Vou testar essa porra e foda-se. Vou testar e mostrar os efeitos dela. Os efeitos de tiro principal não muda muita coisa. O do super também, tipo, só fica a espadinha aí, tá ligado? Mas deu pra ver que muda assim, um tirinho. Ficou bem interessante, mais bonitinho esse tirinho, cara. Ó. Parece uns fogos, tá ligado? E aí tem a espada, né, cara? O projétil em si do super não muda nada, cara. Poderia mudar esse token aí, né? Mas continua sendo meio que um cofre que cai, assim. Entendeu? Não, não muda. Tinha que mudar pra ser algo mais ninja, tá ligado? Seria muito louco. Mas essa skin é sensacional, cara. Os acessórios, né? Uma outra coisa que tem que mudar nesse. São os acessórios. Tem que mudar de acordo com as skins. A Superstar tem que melhorar isso, mano. Mas enfim, eu gostei muito dessa skin, tá maneiraça, cara. O que vocês acharam dessa temporada? Tá bom? Vou fazer um vídeo testando todas as skins quando. Essa sexta-feira eu já vou lançar, tá bom? Testando a skin do Spike das Trevas, eu já vou comprar ela, fiquem tranquilos. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Essa temporada ainda não acabou, tá bom? Tem muito pra vir com essa temporada ainda.
tem as skins e tem também talvez um novo brother, porque essa temporada ainda falta 53 dias pra acabar e 7 horas e eu já zerei, cara. Isso aqui tá insano, insano de verdade. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscrevam pra me ajudar, não se esqueçam de se inscrever. Vai ter muita coisa especial no canal quando fizer 1000 inscritos. Deixe seu like. É isso, pessoal. É nóis. Falou.